all there from United States, from the future United States. Aqui, ó. Essa aqui é a cunhada do Rony. Dirce e Manu. Olha aí, pessoal. A grávida daqui, ó. Os grávidos. Aí entramos aqui, pegamos a Gabriela e o Ulisses. Ali não tem ninguém. Ali está a Ruth mexendo na salada de alface. A Eva Denis. Ó, mais saladeira. A saladeira. Saladeira. E aqui no quartinho, cadê crianças? Aqui tem umas crianças aqui brincando aqui. É gente, demais. Aqui tem o Fila, de novo. Ali está o Lucas Ulisses. Ei! Fala aí! Fala aí!